used yet, but it's been a very great experience. Então, pessoal, essa é uma breve apresentação aqui da onde a gente vai morar. Mãe, pai, Flávio, todo mundo aí. É muito legal, sabe? É amedrontador, sinceramente. Eu achei que ia ser bem mais tranquilo, sabe? Mas eu tô com um pouquinho de medo. Mas acho que vai dar tudo certo. Encontrei um baita amigão aqui, o Sérgio. Vou mostrar ele. Olha só. Ele é de São Paulo, jornalista. 44 anos. Tá? E assim, ó, nós estamos nos dando uma força aqui. Qualquer coisa, nem punk no início. Viu? Mas qualquer novidade eu posto pra vocês aí. Tá? Falou, pessoal. Tchau, tchau.